turn. Destacar diante dessa geração, não para ser artistas,
não para ser homenageados, mas para pregar o evangelho e pregar o amor a toda criatura, a todo aquele que precisa ouvir. Você concorda comigo? Você concorda comigo? Se você concorda comigo, comece a glorificar e exaltar aquele que merece toda honra, toda honra, toda honra, toda honra, toda honra e toda glória. Exaltado Deus, só tu és digno de todo amor e toda adoração. E só Ele, só Ele, que nos lava dos Jesus. Pode vir, tem espaço.
tem espaço, tem espaço. Aleluia. Aleluia, Deus. Nós vamos repetir essa música e vamos ver o quanto Ele é santo. Enquanto os instrumentos começarem a crescer, simplesmente esqueça da pessoa que está ao seu lado e comece a declarar a Ele que Ele é santo. Comece a declarar a Ele que Ele é santo. Santo, santo. Estamos combinados? Estamos combinados? Então pega o seu pão em nome de Jesus. Cante comigo. Aleluia, como corá o céu. Aleluia, poderoso é o Senhor nosso Deus. Só tu és. Aleluia, aleluia, poderoso é o Senhor nosso Deus. Conectados no coro, eu quero ver todo mundo tirando o pé do chão e gritando. Aleluia.